Eu sou o Carlos Portugal Gouveia e esse é o PG Talks, seu podcast semanal de governança corporativa. Neste episódio, vamos tratar do uso da inteligência artificial na educação e da possibilidade de regulamentar esse tema. Aqui no PG Talks, com frequência, conversamos sobre evolução tecnológica e os seus impactos econômicos. Acompanhamos especialmente os dados do ecossistema de inovação e startups no Brasil, sempre atentos também às dimensões sociais da inovação. Nessa semana, vamos novamente tratar desse tema, agora sob um novo viés: o desenvolvimento de ferramentas de inteligência artificial para o setor de educação. Entre os diversos ramos em que as startups podem escolher operar, a educação vem sendo um dos favoritos tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos e na Europa. Atualmente, o mercado das edtechs, as startups de educação, está avaliado em cerca de 186 bilhões de dólares. Um crescimento anual composto estimado entre 14,5% e 16,5% pelos próximos 5 anos. Isso já levando em consideração os efeitos da Covid-19. No Brasil, o mapeamento mais recente da Associação Brasileira de Startups, em parceria com o Centro de Inovação para a Educação Brasileira sobre as EdTechs, identificou 566 EdTechs ativas no Brasil, número que representa um aumento de 26,1% em relação ao mapeamento do ano anterior. Dessas startups, 58,7% têm atuação no sudeste do Brasil, sendo que 37,8% do total de edtechs atua no estado de São Paulo. Um dado interessante é que esse mercado se destaca em relação às demais análises setoriais de startups por ser um mercado de empresas mais maduras. Segundo os dados do mesmo mapeamento, cerca de 41% das edtechs foi fundada há mais de 6 anos. Entre as edtechs, o setor de desenvolvimento de soluções que utilizam a inteligência artificial para aprimorar a experiência dos estudantes tem sido um destaque. A consultoria IDC estima que serão destinados aproximadamente 3,7 bilhões de dólares a essas soluções até 2023, com um crescimento anual médio de 47% nos 6 anos que antecedem essa data. No Brasil, as iniciativas para incorporar a inteligência artificial em educação têm sido lideradas tanto por grupos privados como por universidades públicas. Exemplos de iniciativas são os sistemas de tutores inteligentes desenvolvidos pela Universidade Federal de Santa Catarina nas áreas de engenharia e de neurofisiologia. Em 2021, 6 instituições federais de ensino superior anunciaram em conjunto uma solução baseada em inteligência artificial para reduzir a evasão escolar no ensino superior. O projeto foi desenvolvido pelo Centro de Excelência em Inteligência Artificial da Universidade Federal de Goiás, em parceria com a Secretaria de Educação Superior do Ministério da Educação. A ação inclui também as universidades federais de Itajubá, do Pampa, do Pará, a Universidade Federal Rural do Semiárido e a Universidade Federal de São Carlos. Já no âmbito privado, em 2019, a Escola de Negócios São Paulo venceu o prêmio às 100 mais inovadoras no uso de TI na categoria Educação, com a plataforma LIT, que inclui um tutor virtual que tira dúvidas dos alunos a qualquer hora. E nós, aqui do PGLOT, tivemos a oportunidade de discutir com eles toda a estrutura jurídica que daria base, então, ao funcionamento desse tutor com inteligência artificial. Foi uma grande experiência que a gente teve aqui em relação a como trabalhar no âmbito jurídico com temas relacionados com inteligência artificial. Em 2021, a vencedora foi a Somos Educação, hoje parte do grupo Cogna, que também oferece uma ferramenta de inteligência no ensino de inglês e da ciência da computação. No âmbito internacional, iniciativas como a da companhia chinesa Squirrel AI já reportam sucesso em criar trilhas de aprendizado completamente personalizadas para o ensino básico. Apesar do avanço das tecnologias de inteligência artificial no Brasil, o cenário ainda não se refletiu em um corpo legislativo claro e coeso sobre o tema. Assim como a todos os outros setores econômicos, a esse setor se aplicam as regras da Lei Geral de Proteção de Dados, a LGPD, bem como as normas do Marco Civil da Internet. No entanto, a regulamentação sobre a inteligência artificial ainda é incipiente no Brasil. Atualmente, tramita no Senado Federal, após aprovação na Câmara, o PL 21/2020, que visa estabelecer um marco legal do desenvolvimento e uso da inteligência artificial pelo poder público, por empresas, entidades diversas e também por pessoas físicas. A proposta estabelece alguns princípios sobre o tema e seria a primeira tentativa de regulá-lo de modo mais geral no Brasil. Alguns especialistas, no entanto, têm criticado a proposta,
uma vez que não há ainda um consenso social em diversos dos pontos que ele tenta regrar. Além disso, o texto não inclui diretrizes sobre o uso da inteligência artificial na educação, ainda que os princípios gerais possam ser incorporados nesse setor. Nesse momento, o principal texto normativo sobre o tema em vigor é a Estratégia Brasileira de Inteligência Artificial, editada por meio da Portaria número 4.617 de 2021. Esse texto, no entanto, menciona apenas lateralmente o uso da inteligência artificial na educação, dando maior foco à necessidade de incorporar os estudos de ciências de dados e inteligência artificial no currículo das escolas. Então, fica a pergunta: para onde pode caminhar a regulação setorial da inteligência artificial na educação? Diante dos desafios enfrentados por reguladores brasileiros e estrangeiros na tentativa de balancear adequadamente o incentivo à inovação e a necessidade de defender princípios fundamentais na aplicação da inteligência artificial, a Unesco lançou em 2021 um guia com propostas para a regulamentação da inteligência artificial na educação. O primeiro ponto que se pode ressaltar aqui é que os problemas da aplicação da inteligência artificial são setoriais, ou seja, incorporar a inteligência artificial na prática tem diferentes impactos dependendo do mercado que a gente está falando. Então, é importante que haja regulações voltadas para cada mercado específico, não apenas marcos legais genéricos. O segundo ponto, um problema comum a diversas tecnologias na inteligência artificial, é a preocupação em evitar que vieses discriminatórios que existem na sociedade sejam incorporados também na tecnologia. Infelizmente, softwares baseados em machine learning com frequência podem incorporar os vieses contidos nas amostras nas quais eles se baseiam. Isso significa que o uso da tecnologia precisa ser acompanhado de um esforço ativo de identificação desses vieses para evitar o que se chama de discriminação algorítmica. Falamos um pouco sobre isso no episódio 4 do PG Talks, em entrevista com o professor Adilson José Moreira. Além desses dois problemas comuns, o relatório da Unesco também aponta a necessidade de estabelecimento de normas que visem a universalizar o acesso à tecnologia de inteligência artificial, de modo a vencer desigualdades informacionais e a promover a transparência do uso da tecnologia. Por fim, o relatório apresenta três modelos de regulação que vêm sendo adotados até o momento no mundo: o modelo independente, o modelo integrado e o modelo temático. O modelo independente é baseado em desenvolver normativas e políticas públicas voltadas especificamente à inteligência artificial. O modelo integrado dá preferência para incluir as normas de inteligência artificial na regulação setorial. Por exemplo, incluir estratégias de inteligência artificial dentro de regulações mais amplas no campo da educação. E o modelo temático escolhe focar um tópico relacionado à inteligência artificial e educação dentro de normativas mais gerais sobre outro tema específico. É o caso do GDPR, a norma da União Europeia sobre a proteção de dados. Os modelos não são exclusivos, mas representam estratégias complementares para lidar com diferentes tipos de problemas trazidos pela inteligência artificial. Observar essas tendências globais é fundamental, porque nos permitirá informar o debate público brasileiro com os resultados de sucesso ou de falhas dos países desenvolvidos e, além disso, antever tendências regulatórias que podem ser importadas para cá. Como vocês devem ter percebido, esses três modelos não são exclusivos, mas representam estratégias complementares para lidar com diferentes problemas, trazidos pela inteligência artificial. Observar essas tendências globais é fundamental, porque nos permitirá informar o debate público brasileiro com os resultados dos sucessos e das falhas dos países desenvolvidos. E, além disso, nos permitirá antever as tendências regulatórias que podem ser importadas para cá no futuro. Se você gostou desse tema, continue acompanhando os próximos episódios, em que o nosso advogado e professor da FGV Direito, Rodrigo Fialho Borges, volta conosco para trazer ainda mais conteúdo sobre tecnologia e educação. Aproveite também para seguir a gente no YouTube, Facebook, LinkedIn e Instagram, buscando pelo nome do nosso escritório, PG Law, e ative as notificações para não perder nenhum conteúdo. A gente também quer ouvir você, então fique à vontade para entrar em contato conosco e mandar sugestões por meio do e-mail info@pglaw.com.br. Muito obrigado e até a próxima semana.